Boa tarde, amores. Como vocês estão? Espero que todos estejam bem, que todos estejam aí revigorados para mais uma terça-feira, aula de matemática. Olha só, na aula passada a gente estava trabalhando com giros e ângulos e com o tempo e as frações, né? A relação existente entre esses dois. Hoje a gente vai trabalhar polígonos, né? Que é um conteúdo, né? Que inclusive aí nós já trabalhamos em um outro momento, mas não de maneira aprofundada, né? Hoje eu vou trazer mais coisas sobre essas figuras geométricas, tá bom? E aí, vocês vão precisar fazer esse acompanhamento através do livro de vocês, tá bom? Senão vocês não vão conseguir entender o que eu tô falando. Página 20, tá? Do módulo 4, né? Que é o livro do quarto bimestre. E aí a gente vai iniciar uma discussão, tá? Prestem atenção. Essa paginazinha aqui, tá? Vocês vão ficar a todo instante, eu vou estar mostrando para vocês, porque vai ser a única forma que eu tento explicar aqui e na lousa. Página 20 diz assim: os alunos do quarto ano traçaram o contorno das superfícies de alguns blocos de montar em folhas de papel. Observe, então aqui eu tenho alguns blocos, tá? Eu tenho aqui alguns blocos que os alunos do quarto ano eles montaram, certo? Agora, as figuras planas desenhadas pelos alunos são polígonos. Vamos agora conhecer as características de um polígono. Então, vamos lá. Em primeiro lugar, antes de a gente passar para as características, eu queria relembrar para vocês, deixa eu posicionar aqui minha câmera, né? Isso, para vocês me verem assim. Olha só. Então, em primeiro lugar, o que seria um polígono, né? Esse nome polígono vem do latim, ou do grego poly, que significa vários, e de gomo, que significa ângulos. Então, nada mais seria do que vários ângulos, tá? Os polígonos são figuras planas, fechadas, formadas apenas por linhas retas que não se cruzam. Então, nisso aqui eu resumi tudo. Eu tenho linhas planas, retas, que não podem se cruzar. Então, isso vai caracterizar um polígono. Vou mostrar para vocês nos exemplos. Vamos considerar, deixa eu ver se vocês conseguem ver. Vamos considerar o grupo A e o grupo B, certo? No grupo A, as figuras planas desse grupo, elas são polígonos. Por quê, professora? Pois elas são formadas apenas por linhas retas. Vejam que aqui eu tenho um triângulo, ó, linhas retas, um quadrado, um retângulo. Essa seta também, ó, eu só tenho linhas retas. Tenho várias formas geométricas que formam essa seta, porém aqui eu tenho linhas retas. Já nesse grupo B, né, ó, eu tenho círculo que não é uma linha reta, eu tenho essa forma mais oval. Aqui também, ó, eu não tenho linhas retas, né? Aqui eu tenho uma, porém, ó, aqui já não é. Portanto, eu não posso considerar esse grupo aqui como sendo polígonos, apenas o grupo A, por ter linhas retas. Essa é uma das primeiras características dos polígonos, tá? Agora vamos para esse grupo C e para o grupo D. Olha só que coisa interessante. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Nesse grupo C, né, as figuras planas, elas são polígonos, pois elas estão fechadas. Todas aqui estão fechadas. Estão vendo, ó? Tá tudo fechadinho. Diferentemente do D, né? Eu tenho uma figura aqui aberta, né? E aqui da mesma forma, né? Tá passando, ó. Então, ó, isso aqui eu não posso considerar como polígono. Esse grupo eu posso porque são fechadas. Então, recapitulando: primeira característica, linhas retas. Segunda característica, figura fechada, tá? Vamos para a página 21, para a gente ir para o último exemplo, que forma a última característica. Olha só: as figuras do grupo E, né, que é esse aqui, são polígonos. Por quê? Pois elas não apresentam linhas que se cruzam, diferentemente do grupo F, né? Eu tenho aqui, ó, linhas que se cruzam. Estão vendo? Ah, diferentemente daqui, ó. Então, essa seria a última característica dos polígonos. Os polígonos, eles não formam linha que se cruzam, diferentemente desse grupo. Então, isso aqui não é polígono, isso aqui é, tá? Então, vamos lá. Olha só,
As figuras do grupo E são polígonos, como eu disse para vocês. Então, resumindo, polígonos são figuras fechadas, formadas apenas por linhas retas que não se cruzam, tá? Então, isso seriam os polígonos. Vamos observar os elementos de um polígono? Vamos lá, olha só. Eu trouxe aqui um exemplo no quadro para vocês verem de um triângulo, né? O triângulo é assim chamado porque ele é composto por três lados, tá? Então vamos lá. Eu tenho aqui a vértice, que a gente já estudou, inclusive. Ah, professora, o que é a vértice? A vértice vai ser o ponto de encontro de dois segmentos laterais, né? Ó, eu tenho aqui, ó, o encontro entre dois segmentos laterais. Eu tenho várias vértices. O lado, o que é que seria o lado? São as linhas poligonais, ó. Um lado, dois lados, três lados. Então, os lados nada mais são do que essas linhas poligonais que se encontram, né, em cada vértice, ó. Ó, eu tenho o encontro dessas linhas poligonais, tá? Então, de fato, elas são formadas por linhas retas, tá? E que se encontram, né, através desses vértices, tá bom? Através disso, a gente tem uma coisa chamada de ângulo. O que seria o ângulo? O ângulo, ele é formado pelos encontros de dois lados consecutivos, ó. Esse lado com esse lado, preste atenção. Aqui, ó, é um ângulo interno de 90 graus, tá certo? Então, o ângulo é isso aqui, ó, que tá dentro, certo? O vértice é só esse ponto de encontro, estão vendo, ó? Diferentemente do ângulo que ele tá dentro. Aqui eu tenho um ângulo de 90 graus, que é chamado de ângulo reto, como a gente já estudou, certo? Então, vejam só. Eu quero até fazer essa diferenciação para vocês não se confundirem. Eu vou até apagar isso aqui, vou tentar exemplificar para vocês, tá? Olha só. Nesse aqui que eu mostrei para vocês, eu tenho um ângulo reto. Como é que seria um ângulo obtuso? O ângulo obtuso, ele é maior do que 90 graus. Então, seria mais ou menos assim, ó. Certo? E o ângulo agudo, ele é menor do que 90 graus. Então, eu posso fazer nesse exemplo aqui, por exemplo. Mais ou menos assim. Eu vou deixar alguns exemplos que vai melhorar, né, o entendimento de vocês com relação ao ângulo reto, ao ângulo obtuso e ao ângulo agudo, tá? Vocês vão precisar saber a diferença entre eles. Eu vou deixar uns exemplos bem legais lá no grupo, tá certo, gente? Olha só. E agora vamos para o número de lados, tá bom? O nome desses polígonos, ele vai ser dado justamente pelo número de lados que eles têm. Por exemplo, o triângulo que a gente viu aqui, que tá aqui no livro, ó, que é esse aqui, estão vendo? Ele tem três lados, por isso ele é chamado de triângulo. Um quadrado, por exemplo, ou um retângulo, ele vai ser chamado de quadrilátero, porque ele tem quatro lados. Um pentágono vai ter cinco lados. Um hexágono, seis lados. Um heptágono, sete lados. Um octógono, oito lados, um eneágono, nove lados e, por fim, um decágono, 10 lados. É só vocês lembrarem, né, do processo de formação de palavras que a gente tanto estuda na língua portuguesa, né? Por exemplo, quadrilátero. Quadri lembra quatro e látero lembra lado, então quatro lados, tá? Por exemplo. Então, vocês podem estar fazendo aí essa associação. Relembrando a questão dos ângulos, tá? Aliás, dos elementos de uma figura geométrica. Eu vou ter a vértice, que vai ser o ponto de encontro, ó. Olha só. Esses que estão em azul aqui, ó. Tá vendo as bolinhas azuis? Vai ser a vértice, que é o ponto de encontro de dois segmentos laterais. Os lados são as linhas poligonais, ó. Essa, essa e essa. Eu tenho três lados nesse triângulo. São as linhas poligonais que se encontram em cada vértice, tá? E os ângulos são formados pelo encontro de dois lados consecutivos, ó. Um lado, dois lados, um ângulo. Um lado, dois lados, outro ângulo. Um lado e um lado, outro ângulo.
Tá vendo aqui, ó? Tem um ângulo maior e um ângulozinho menor, tá bom? Gente, olha só. Com relação a isso, tá? E só para eu poder me corrigir, essa palavra ângulo, polígonos, vem do grego, tá? Que significa poli, que é vários, e gono, ângulos. Tá até aqui no livro de vocês, no tópico Saiba Mais. Com relação a isso, vocês vão realizar a atividade da página 22, 23, 24 e 25. Esse tópico, aprender é divertido, vocês vão precisar fazer, tá certo? É uma coisa bem simples e eu explico em um dos áudios explicativos que eu vou deixar para vocês. Na próxima aula de matemática, a gente vai trabalhar noções de perímetro, tá bom? Então, fiquem ligadinhos, tá bom? Um beijo e até a próxima. Eu estarei no grupo com vocês para tirar qualquer dúvida que venha a surgir. Tchau, tchau!